Olá, tudo beleza com vocês? E a gente tá aqui em mais um vídeo de Mini World. Só que no próximo vídeo a gente quer trazer uma surpresa pra você. O Mini World, ele tá desenvolvendo uma maneira muito legal de fazer skin, né, Bela? Eu achei que eu tava muda. Porque vai ter aqui do lado, vou mostrar pra vocês, é uma skin desenhadinha, estilo Minecraft. Você vai desenhar a skin e vai tirar uma foto no celular, no modo de desenvolvimento do jogo, e vai fazer a skin lá no jogo, a que você desenhou. É muito legal, então vocês têm que apoiar isso. Na descrição tem um vídeo mostrando como funciona certinho. E a gente precisa de uma dica de skin. Qual que vocês querem que a gente faça? Vocês querem que faça skin de Minecraft? Vocês querem que façam heróis? Então vai ter no card uma votaçãozinha. Você vota lá e no próximo vídeo de Mini World a gente traz, belezinha? Belezinha. Eu falei 4 palavras nesse negócio. Fala mais. Não, tá bom. E vamos agora para um mapa super legal que a gente fez aqui no Mini World. Bela! Por que que tá cheio de cocô aqui? Tem bosta no mapa, gente! Que merda, hein? Que merda é essa que tá acontecendo aqui? Sabia que tem fantasminha que acha que merda é palavrão? Não, merda não é palavrão. Ah, tem um tipo... Quando você vai no banheiro que você comeu feijoada, você faz um monte de palavrão. Crêndios! Olha, você viu os gatinhos? Eu vi os gatinhos, eu ia falar disso, mas você não deixou. Crêndios, é olha bosta. Quantos gatinhos são eles que estão fazendo bosta. E olha aqui, bosta. Fantasminhas. E fantasminhas, a gente vai fazer essa corrida e vocês me perguntaram o que é fantasminha. Explica pra eles, Bela. Perguntaram? Aham. Fantasminha, quem se inscreve no canal, ativa o sininho e dá like. Dá like. Bela, então vamos começar essa corrida porque você roubou todas as minhas estrelas. É, não era suas não, tá? Era assim. Do meu nome. Olha aqui. Ô, louco, doido. Eu já comecei, porque você começou... aqui? Eu tô com cocô na mão. Eu também tô com vários cocôs na mão. Vai, cuidado, opa. Cuidado pra onde passa. Pra onde que eu passo aqui? Oi? Passa por aqui. Você tá roubando. Por quê? Tinha caminho. Ah, não, era ali, outro doido. Caminho. Tá certo, doido. Oxi. Opa. Ai, cuidado, tem lava aí. Caraca. Eu tô nossa, tem bolinha, tem bolinha. Tem mola? Cuidado, cuidado dessa armadilha, cuidado dessa armadilha. Cuidado, cuidado, cuidado. Ah, pera aí, é só cortar caminho. Pera, eu vou pegar a estrela. Pera, vou. Com quantas estrelas você tá? Ixi, eu tô com 947. Ah, eu tô pegando. Aí eu vou voltar a pegar a estrela também. Eu não sei quantos que eu tô, eu não consigo ver. Consegue sim, lá em cima. Eu tô com 20 e você com 28. Você tá ganhando, sabe por quê? Porque você roubou todas as estrelinhas que tinha no começo do jogo. Tem que pular, rapaz. Pera aí, rapaza. Vem cá, rapaz. Você já pulou? Ah, não dá pra pular, não. Não dá, vai ter que descer. Vai ter que descer lentidão. No modo safe. Tem uns índios assistindo a gente. Tem uns índios assistindo a gente? Tem. Eles estão assim, uga, uga. Opa, opa, opa. Aqui é muito lento. Eu tenho que conseguir mais estrelas que a Bela. Pra onde que vai daqui? Aqui, aqui, ó. Caraca, que é isso? Agora você eu tô com... passou na minha frente! Sim! Olha a flechinha mandando pra cá. Pera. Opa! Ah, eu tô travada! O que aconteceu? Meu Deus do céu, que Bela! Por que eu tava voando? Não sei, eu só vi você bem no ar. Olha só essa armadilha! Cuidado! Vamos ter que passar no meio é desse coração. De coração! Ai, não consegui passar consegui no meio. Passar. Ai, ele me prendeu, Bela! Ai, socorro! Pronto. Pausa! Tempo! Fantasia. Olha isso aqui! Se vocês quiserem jogar esse jogo, tem na descrição aí, é de graça. É só você clicar lá e baixar pra iPhone, baixar pra Android e baixar pra computador, dependendo do que você tem, né, Bela? É, depende. Se você for muito rico e tiver iPhone, olha, vamos pra esquerda ou pra direita? Eu não quero ir pro inferno, não. E eu também não, e então. Tem uma flecha aqui apontando pra... ih, pros dois lados. Olha, pra direita eu acho que é bem bonitinho, ó. Vamos então pra pela direita. Pela estrada fora. Eu vou. Ó, o pinguim. Vem sozinho. Bela, vem ver o pinguim. A gente é... Ai, olha que bonitinho. É o pinguim. Oi, pinguim. Eita, você bateu no pinguim. Opa, eu tava tentando comer o cocô. Steve, não pode bater no... Ai, eu caí. Você caiu aonde? Na água ali. Pera aí, água que eu tô... muito eu tô doida. Pegando mais estrelas que eu achei aqui na floresta. Eu também tô pegando. Tô pegando várias estrelas. Deixa eu ver. Ai, meu você Deus. Você tá com 70 estrelas, Bela. Isso aqui é muito rápido, Steve. Como que você conseguiu tanta estrela? Porque tem muita estrela aqui no mato. Ah, eu não tô conseguindo pegar nas árvores. Você tá... Meu Deus, você pegou 80 estrelas. Peguei muita estrela. Rapaz. Aqui agora você vai se ferrar. Tem muita estrela aqui. Ah, você pegou todas as estrelas. Uhul. Cadê você? A Bela sumiu. Eu tô aqui fora já, doido. Parecia uma armadilha de folhas. Oi. Era tipo um labirinto, você viu? Nossa, por que eu tô voando? Então, aconteceu isso comigo.
Eu fui igual. Você conseguiu 98 estrelas. É, rapaz. Opa! Esqueceu estrela aqui, esqueceu. Ai, cuidado, tem armadilhas aqui. Aonde? Aqui. Tem espetos. Tem vários espetos. Aí, passei. Ai, volta aqui, deixa eu pegar. Opa, esqueci uma estrela. Cuidado. Opa! Ué? Buraco! Buraco! Quanta estrela! Não! Você... Ah, ela pegou todas as estrelas da minha frente. Tem muita estrela aqui. Volta aqui. Caraca, ela pegou todas. Olha quantas estrelas ela tá pegando. Nossa, Steve, eu tô com muitas estrelas. 137 contra 57. Eu pego em todas. O quê? Mas o que é isso, Steve? A gente tinha que ter ido pro inferno. Ai, meu Deus. Não, Bela. A gente já tem um minuto. Ai, meu Deus, Bela, corre. Espera aí. Que? A gente tem um minuto, a gente não vai conseguir, a gente vai ter que resetar o mapa. Você tá zoando? Vamos ver, vamos ir até onde a gente consegue. Vamos então. Ai, meu Deus, tem um buraco aqui, calma. Ó, porque daí a gente treina pra da próxima vez, dá certo. Vai. Toin. Vai. Eita, nós, eu apareço do nada. Eu também, será que é um negócio... Ó a tua boquinha. Quem tem a boquinha? Ó, gente, você subir. É que eu tô cansada. Você vai ver depois, você tava subindo assim, ó. Eu tô cansada. A gente tem 20 segundos. Ai, meu Deus, não vai dar tempo. A gente não vai conseguir. Corre. Uau, caí na água. Ai, caí na água também. Tô indo. Agora é a parte de 7 segundos. Bela, a gente não vai conseguir. A gente não vai conseguir. A gente vai ter que tentar de novo. Voltar aí pro inferno. Ai, aqui eu consegui. Ah, não conseguimos. E eu consegui vitória. Porque eu tava mais na frente. Também, porque você conseguiu muitas estrelas. Agora... O que você acha de mais uma partida? Mais uma e a gente vai direto pro inferno. Tá. Oh, credo, crendios. A gente já continua. Olha, do inferno. Tá, agora a gente vai fazer um speedrun, a gente vai correr pra caramba. E vai valer as estrelinhas de novo, né? Primeiro eu ganhei. Tá bom. Então vai valer as estrelinhas. O que será que tem Corre. No inferno? Eu não sei. No inferno tem um monte de bicho mau. Deve ter. Aí não consegui pegar aquela estrela. Corre. Além de ganhar a corrida, você tem que pegar todas as estrelas. Tá, então eu vou perder. Será que a gente vai cortar caminho de novo pra floresta? Que? Tá doido? Pra gente pegar bastante estrelas. É verdade, mas aí não vai dar tempo. Será que não? Eu acho que não. Aí pegamos todas. Já tô subindo, bicho. Agora eu não buguei na escada. Eu também não. Eu achei que foi o negócio que bateu na gente e empurrou a gente pra frente. Ai, é verdade, você tem razão. Aqui é muito lento, aqui come um tempão do caramba, nossa. É verdade, eu acho que... Ah, fantasminhas. E pra que a gente consiga terminar, deixa o like, né, Bela? Ai, não! O quê? Eu fui errado ali. Você tá falando pra me parar só pra pegar as estrelas? Não foi, é que eu fui errado. Olha, aí tem bastante... Você conseguiu pegar, acho que tem bastante estrela ali. Ah, é? Aí, peguei bastante. Aqui, ó. Peguei. Nossa, tô com 29. Eu tô com 37. Meu Deus, 40? Como que você consegue tanta estrela? Por causa que tinha uma ali que era uma fileira. E eu peguei todas, igual essas daqui agora. Sei a tal da fileira. Tá, tô pegando mais fileiras. Eu tô voando. Vem, tamo no inferno, eu tô no inferno. Você tá no inferno já? Tô. Peraí. Ai, achei que eu ia morrer. Tem os monstros de pedra. Caraca, tem um monte aqui de estrelinha. Peraí, parece que dá pra passar. Nossa, quanta estrela. Os monstros estão torcendo. Steve do céu, peguei todas as estrelas ali. Peraí, eu achei um monte de estrela. Eu acho que agora que eu passo a Bela. Aqui é um caminho... Ai, meu Deus, tem umas armadilhas aqui! Aonde? Aqui, tem várias! Ai, cuidado! Cuidado pra não te acertar! Nossa, sei que eu achei muita estrela! Ai, meu Deus! Nossa, mano! Passa. Opa, tem mais uma estrelinha separada aqui! Muita estrela envolvida! Ah, Bela, você tá com triplo de quadruplo de estrelas minhas! Nossa, Steve, achei muita estrela! Aqui! Muita aqui, estrela! Aqui, eu vou tentar pegar essas estrelas pra mim ver se eu consigo passar tá Bela! Do meu lado, o que você tá fazendo do meu lado? É porque tem... eu tô correndo muito devagar! Ai! Vai logo! Não! Como que você passou? Foi pulando! Ei! Cheguei! Caraca! Ah, pega a estrela! Você viu aquilo? Não deu tempo! Ué! Por que eu cheguei no lugar aqui, Steve? Eu também tô meio no inferno. Não, eu voltei no início! Você voltou! É que você entrou no portal de novo! Eu não entrei! Sim, você entrou e desentrou. Ah, eu acho. Eu nem fiz nada! Eu voltei no início, mas Bela... Eu ainda ganhei! Isso que eu ia falar! Olha quantas estrelas, ó! Foi por pouco, 124 hein? 124 contra 149. Quase que você consegue. Ô, Steve! Mas peraí, a gente não ganhou ainda! Não, mas tem que correr todos os tempos. Como assim? É, porque... Não, tem que acabar o tempo pra ver quem ganha. A corrida, na verdade, é quem sério? Pega mais estrelas, aham. Uhum. Ah,
Olha aqui. Então ainda dá tempo de ir atrás das estrelas. Fala pro Santa das Minhas não esquecerem de votar no card, o personagem. É verdade, vota no card o personagem, que eu não sei o que você tá falando. Bela, você é muito dispersa. Fantasminhas, votem no card. E se vocês quiserem jogar com a gente ou jogar esse jogo igual a gente, você pode baixar na descrição que tem pra Android, iOS e computador, né, Bela? Mas, Steve, mas como que eles vão votar no card? Vai ter opção no card? Vai ter um card pra votar se eles querem as skins do Diário de Vida ou se eles querem uma skin de herói ou alguma coisa assim. Vai ter a opção no card. Entendeu. Que a gente vai ter que desenhar. Se você não sabe do que a gente tá falando, você pulou o início do vídeo. Então volta pra lá e veja. É verdade que é feio ficar pulando e mais uma vez vídeo. Eu perdi, Bela. Steve, eu ainda tô pegando coisa, você acredita? Acredito. Eu vou ficar por aqui enquanto a Bela fica lá pegando estrelas. Mas, Steve, você acredita? Ai, meu Deus, tem uma caveira da morte com uma flecha aqui em cima rolando. Tchau. Tchau. Tchau.